Se prepara que a festa vai começar. Sua casa mobiliada é fácil de ganhar. É pra quem é daqui, é pra quem é de lá. Chegou a hora de ganhar, tem prêmios incríveis pra você. Promoção cultural Leolar Sua Casa Mobiliada. A Leolar vai mobiliar toda a sua casa. 10 casas serão mobiliadas. Chegou a sua vez de ganhar. Casa mobiliada, sonho realizado. A Leolar.